Zaralho. Contrato. Aprendiz desaparecido. Meu aprendiz Folkert desapareceu sem deixar rastros. Estou terrivelmente preocupado com ele, então quem achar o traseiro de volta receberá uma soma considerável de coroas de Novigrad. Se estiver interessado, venha até minha cabana, nos arredores de Oxenfurt. Caso se perca no caminho, pergunte qualquer camponês onde fica a herbalista local e sua oficina. Ele poderá orientá-lo. Ok. Mas o que é tudo isso? O que estão fazendo? Brincando. Bebês crescidos, entende? Você tem algum filho, Geralt? A Ciri. Nenhum. A Ciri, pô. Ah, sim. Esqueci que bruxos são estéreis. Bem, não fique me enganando. Hoje acho que vai até umas 10h30, 11 horas. Que amanhã eu trabalho. Vamos jogar Gwent. Eu não vou jogar Gwent, eu não tenho baralho pra isso. Vladimir mandou um olá. Você falou com ele? Ah, é Vladimir, né? O cara que eu tava pensando. Fiz mais que isso. Realizei seu desejo. E conversei bastante com ele. Curioso sobre o que disse? Cumpri seu desejo. O seu falecido irmão teve um dia como os de antigamente. Falar é muito fácil. Você tem alguma prova? Tenho. A mão de Vladimir é inconfundível. Bom trabalho, bruxo. Isto é tudo. Ou tem mais alguma coisa? Vou trabalhar para conseguir a casa de Borsodi em seguida. Boa sorte. Aproveite. Que pepino. Vamos lá. Só bate a casa de leilão Borsodi em Oxenfurt, pergunta pelo proprietário. Soldado Kleiner, lembre, soldados mano. Mas demora pra crescer, né? Vou pegar logo a barba cheia no barbeiro. É a casa de leilão dos irmãos Borsodi? Parece ser. Soldado Kleiner, está em serviço, te lembra? Não é permitido confraternizar com civis. Motivo da visita? Quero falar com os proprietários. Um dos proprietários está em casa? O único proprietário, o estimado Horst Borsodi? Sim, está. Preciso falar com ele. A ordem 76CWX é clara. Que? A casa só é aberta a indivíduos com convite, enviados com seu nome. Simples assim. Vai deixar isso te impedir? Qual é? É uma pena. A Ordem 76CWX também comanda que o anspessada Vatslav enfie um cabo de vassoura na bunda. Kleiner! Preciso lembrá-lo da penalidade por insultar um superior? Quê? Quem vem lá? Geralt? Geralt de Rivia? Em pessoa. Quanto tempo, Vime? Ainda fazendo da usura sua paixão e profissão? Prefiro o termo serviço de poupança e empréstimo. Mas, em todo caso, é a minha escolha de vida. Que comoção é essa, soldado Vatslav? Brigava-se com meu amigo Geralt? Mestre Vivaldi, senhor. O seu estimado companheiro não foi convidado pro leilão. E... mas eu fui, porra! E ele entrará comigo. Entre, Geralt. Esse ventilador não tá me ajudando. Mas, minhas ordens... Fodam-se suas ordens. Quer que eu avise o sargento disso? Achei que não. Agora, fique em posição de sentido e calhe essa boca. Vai, a porta abriu sozinha, mano. Os rapazes vão rolar de rir no quartel. Cala a boca! Agora marche! Circulando! 1, 2, 1, 2! No meu jogo você tem a opção de cortar? Não, mas eu lembro que eu coloquei a barba grande depois do baile com a Yennefer lá. Cuida bem da minha espada aí, malandro. Agradeço sua ajuda. Não foi nada. Sempre procuro ajudar clientes e velhos amigos. Fazer negócios com você é um puro prazer, Vime. Minha querida e falecida esposa dizia o mesmo. Ahá! O povo tá se reunindo. O leilão vai começar. Hora de subir as escadas. Na verdade, tô aqui só para conversar com Horst Borsodi. Ah, isso pode ser mais difícil do que espera. Por quê? Um terrível ermitão ele. Nada parecido com seu pai, que Melitele o tenha. Mas é bem provável que Horst dê as caras durante o leilão. Te apresento daí. Ficaria te devendo muito. Não é nada. Só trabalho com empréstimos e notas promissórias. Certo? Vamos subir? Nossa, esse cavalo sinistro aqui, velho. Ah, não. Estão leiloando meu unicórnio. Esse aqui também deve ter sido de uma feiticeira. Fetiche, talvez. Com pedras de ametista. Preço inicial... Bora, vamos subir. Geralt, quer comprar imóveis? Poderia fazer condições de hipoteca bem atrativas. Não há nada de atrativo em condições de empréstimo, Vini. E que tal negociarmos em marco? Vai levar um tempo até o leilão começar, é o que parece. Vime, isso é um banquete. Sim. E? Detesto banquetes. Conversas vazias, porções de comida minúsculas, bebidas com gosto de mijo. Ah, não será assim tão ruim. Deixe-me te apresentar um de meus interessantes sócios. A galinha velha ali é a Condessa Mignole. Aposto que terá muito para fofocar com ela. O idiota ali no canto é Hilbert, novo rico. Fez sua fortuna jogando Gwent. Ah, ali é o Yaromir, comerciante de arte. O mais snob que conheço, mas sabe de pinturas como ninguém. Então, pronto para conversar com alguém? Não vamos ficar parados aqui. Vamos lá, né? Só me faz jogar Gwent com o cara ali, porque, sinceramente, não tô com um saco pra isso. Tá sentindo, Geralt? Esse é o cara do Gwent, né? Hilbert, há quanto tempo? Permita-me te apresentar. Geralt de Rivia. Encantado. O prazer é todo meu. Então, de olho em alguma coisinha brilhante em especial hoje? Na verdade, não. Compro o que achar interessante. Preciso agora de algo suntuoso para as minhas paredes. Nilfgaard. Estou certo? Como é que é? O seu baralho de Gwent. É de Nilfgaard, não é? Vamos, admita. Não, eu nem tenho um baralho. Adoraria um baralho de monstro, mas eu não tenho. Eu vou falar que é um de monstro, só pra ver. Na verdade, geralmente jogo com meus monstros. Um bruxo que joga com monstros? Exatamente. Interessante. Mas eu não acho as cartas pra comprar, então não tem baralho. Hilbert, que o Geralt aqui é um tremendo jogador. Tremendo. Não. Temos uns minutos antes do leilão começar. Não. Então, que tal uma rodada? Hein? Não. Eu adoraria porque eu sei que você vai dar uma carta lendária, mas não vai rolar. Desculpe. Outra hora, quem sabe. Se é assim, vou atrás do que comer. A propósito, não coma as bolas pretas. Elas são meio... Não tenho baralho de enfrentar essa galera, vocês já perceberam isso. E desprezar um caviar de esturjão de covir? Estão jogando pérolas aos porcos. Venha, Geralt. Vamos ter uma conversa. Eu deveria ter jogando Gwent desde o começo da campanha, mas não fica legal pra ficar gravando Gwent, por favor. Né? Yaromir? Podemos incomodá-lo um tantinho? Saudações, Vivaldi. Quem é este? Geralt de Rivia, bruxo. Podemos conversar um pouco? Sobre as pinturas indo para leilão hoje? Hã? Ah, farejando um retorno rápido, como de costume, não é? O sujo falando do mal lavado, eu diria. Tá fazendo um grande negócio com telas, meu amigo. Verdade, mas no meu caso é para encantar os olhos. Já você as trata como notas promissórias. A única arte que lhe interessa é a culinária. E quanto a você, bruxo? Sabe alguma coisa sobre pinturas? Não duvido, mas aonde? Ah, sei lá se eu sei. Entendo que seja difícil de acreditar devido à minha aparência bruta. Mas, de fato, sei uma coisa ou duas. Realmente? Veremos o que sabe. Ah, lá vem. Aula de artes. Sabia que nosso amigo Vivaldi possui 5 telas de Van Der Noob? No entanto, ele não consegue distinguir elas de paisagens que não valem nem 5 coroas. Eu não vou fingir o contrário. Porém, para você, querido bruxo conhecer, Essa tarefa não deve ser nada difícil. Então me diga, quais dentre esses são trabalhos de Eduard Van Der Noob, o mestre de Maribor? Sei lá, caralho. Entrada do mercador, natureza morta, cena de batalha, não faço ideia. E aí, gente, qual vocês acham que é? Eu chutaria o do retrato do mercador. Porque eu não sei, eu só chutaria ele. Natureza morta? Sei não, hein? Natureza? Certeza, natureza? Vamos ver se você acertou, vai. É a natureza morta? Não. Claro que não. Esse é um longe de... A paleta, as pinceladas, dá pra ver a quilômetros de distância. Adio. Era o retrato. Que babaca. Com certeza. Ah, dane-se ele. Aristocretino típico. Baralho de monstro é muito roubado. É mesmo, por isso que eu queria ter um. Nunca consegui montar um outro baralho que não seja do Reino do Norte. Saudações à honorável Condessa. Madame, deixe-me apresentar o meu querido amigo Geralt de Rivia. Um bruxo da Escola do Lobo? Desculpe-me, mas já tivemos o prazer? Não, mas a sua guilda é inconfundível. O seu medalhão... Tome nota, Geralt. A Condessa Mignole é uma ilustre colecionadora de Vediminaica. Vedimi? O quê? Todo tipo de objeto relacionado à profissão de bruxo. Espadas, equipamentos, medalhões. Posso saber como a Condessa se interessou por nós? Meros matadores de monstros? Tive algumas relações agradáveis. Na época de minha agora distante juventude. Tá distante mesmo, hein? Uns 200 anos. Não diga tal coisa, Condessa. Você parece encantadora para mim. Muito gentil, mestre Vivaldi. Mas além de minhas vidminaicas, também tenho vários espelhos. E qual seria a sua peça mais preciosa? Uma peça de armadura antiga, Escola do Lobo, de 1234. Clássica. Ela está à venda? Temo que não. É uma relíquia de grande valor. Eu quero ver, mano. Mas talvez a Condessa tenha mais objetos antigos dos quais queira se livrar. Ou adquirir, poderíamos negociar. Cobraria 5%. Uma mera taxa de transação. O que você quer cobrar 5% se eu não comprar dela? Velho? Nunca vi ninguém tão eficaz em botar as mãos em dinheiro alheio. Mas que diabos? Veja se não conseguimos um acordo. Vou vender uma espada pra ela, deve estar precisando de coleção. Que isso? Armadura da Víbora. Ah, ela vende diagramas nas escolas. Gato superior, lua cheia, crueiro do mato. E eu nem tenho arma pra te vender, hein, moça. Só tem umas armaduras aqui, ó. Armadura dos guerreiros de freia. Manto ornamentado. Botas de couro de Necker. Botas ornamentadas, calças de assassino. Ah, vem isso aí também, vai. Pronto, aí. Aí, vou vender minhas orelhinhas de burro também, né? A Condessa está de olho em alguma coisa especial hoje? Não, mas Horst Borsodi insistiu que ele providenciaria algo que seria interessante. Por acaso ele mencionou o que seria? Não. Sabe como ele é? Um enigma em duas pernas. Mudando de assunto. Mestre Geralt, estaria disposto a ajudar uma senhora necessitada? Depende da natureza de sua necessidade. Ah, é uma frivolidade. Momentos atrás, saí para a sacada e deixei cair um brinco lá. Não o achei. Deve ter caído entre as tábuas. Talvez você, com seus olhos de gato... Não, não vou pegar da víbora não, estou usando a armadura da Escola do Lobo. Ah, vamos lá, vai. Sem problema, irei imediatamente. Ficarei muito grata. Vejo você em 1 minuto, Vime. Realmente não consigo entender sua arte. Um pouco de vinho derramado. Nada além disso. Não há nenhum brinco aqui, não é mesmo? Nenhum. Talvez a Condessa possa explicar o que significa isso. Brincadeiras à parte. Desculpe-me, eu... Pelos deuses, isso é tão vergonhoso. Você conhece Vesemir? Ele era mais baixo do que você, usava um bigode. Se eu o conheço, o homem me ensinou tudo o que sei. Más notícias, senhora. Como ele está, se me permite perguntar? Más notícias pra você, infelizmente. Temo ter más notícias. Oh. Por favor, diga-me. Ele ao menos morreu como um bruxo. Com certeza. Não. Ele morreu como um herói. Ao menos isso. Saudades. Eu lhe agradeço por tolerar uma louca decrépita com tanta elegância. Por favor, não diga isso. Sou velha e rica. Posso dizer o que quiser. Agora, faça o favor de me deixar com os meus pensamentos. Agora eu vou entrar. Espera o leilão começar. Estimada senhoras e ilustres senhores. Calma aí, deixa eu salvar o jogo quando você tá falando pra caralho. O leilão iniciará em breve. Tomem seus lugares, por favor. Tô no meu lugar já. Ah, até que enfim. Venha comigo na frente. Não conseguirei ver nada de outro lugar. Faz sentido, já que você é pequenininho. Vamos lá, agora é leilão do boi, mano. Olha o boi, olha o boi, olha o boi. Tem um boi, boi grande, boi marrom, boi preto, É bem assim, leilão do boi. Se você não sabe o que é leilão do boi, joga no YouTube. Vime, ouça. Esqueci de perguntar, mas como esse leilão vai funcionar? Eles trarão 3 lotes iniciais. Assim que os comprarem, ou não, haverá um intervalo. Horst Borsodi provavelmente aparecerá então. É aí que irei apresentá-los. Conto com isso. Enquanto isso, tem um valor determinado? Preparado para dar lances? Provavelmente não vai ter nada de bom, mas vamos ver, vai. Claro que vou. Você se deu ao trabalho de me colocar aqui. Seria um idiota se não ao menos tentasse. Sabia que seria fisgado. Vamos ver. Estimados senhoras e senhores, bem-vindos de volta. Declaro iniciado o leilão. Senhoras e senhores, o lote número 1 é uma estatueta de bronze da coleção do infame Conde Romilly. Reza a lenda que a imagem contém um tesouro no seu interior. Uma lenda que só poderá ser verificada com a destruição do belo artefato. Preço inicial, uma barganha de 50 coroas. Temos algum lance? Mestre Hilbert, com 100 coroas. Condessa Mignole agora com 150. Ouvi 200, tá escuta um lance maior? Nada aí. Não dar lance. Ah, pô, não passa. Dou-lhe 1, 2, dou-lhe 3. O honorável Yaromir dá um lance de aí. 300. Alguém dá mais? Em 300, dou-lhe. Condessa Mignole com 350. Dou-lhe 1, dou-lhe 2. Lote número 1, a estatueta de bronze misteriosa, vendida a Condessa Mignole. Agora, o lote número 2, um quadro do jovem artista de Novigrad Van Hogg, chamado Noite Estrelada sobre Pontar. Peça linda, uma pichincha de 20 coroas. Senhoras e senhores, 20 coroas, é praticamente nada. Pessoal, ninguém interessado? É verdade, tem um estilo atípico, mas certamente é digno de qualquer vestíbulo. Ouço 10 coroas? Meros 10? Ah, finalmente, 10 coroas. Dou-lhe 1, dou-lhe 2 e dou-lhe 3. Lote número 2, Noite Estrelada sobre o Pontar. Comprar, vendido, mano, ao mestre Yaromir. Que casa do Bloodwine, caguei pra casa, velho. Tô jogando Minecraft, não. Oxi. Lote número 3, senhoras e senhores. Verdadeira raridade, tão escasso quanto dente de galinha. Par de óculos com armação de ouro, lentes de cristal de montanha, polidas pelas pequenas e habilidosas mãos de mestres gnomos. Já foi propriedade de um famoso sicário conhecido como o Professor. Ih, aí é relíquia pinha, hein? O preço inicial é de 200 coroas. Ninguém interessado? O mestre de Gwent, Hilbert, oferece mais 50. Ferrar, estou, cara, vendo 300. Uau! Pelo jeito demos uma animada. Lance de 300 de Yaromir Ivanovich Zaitsev. Dou-lhe uma, dou-lhe duas! Enfia esse óculos no rabo. É 350 por um óculos? Ah, vai tomar. Brilhante! O cavalheiro de cabelos brancos subiu para 350. O quê? Eu não... Dou-lhe uma, dou-lhe duas e dou-lhe 400. Agora 400 com a Condessa Mignole. Temos algum lance? Dou-lhe uma, duas, três... Vendido! Poxa, o óculos nada, do professor vai para a Condessa. Ah, emocionante! Com 3 lotes já vendidos, faremos um intervalo. Atividades não faltam. Expulso, por favor, fiquem à vontade. Voltamos em breve. Sou obrigado a comprar agora. Tem muita gente sentada aí se faz dar um lance. Melhorar a visão, o cara já tem a visão perfeita, velho. Ah, Geralt, veja. Horst Borsodi. Venha antes que algum outro puxa-saco roube de nós. Só, bem, não espere uma recepção calorosa. Joga no chão, Geralt. Saudações, Horst. Permita-me apresentar um querido amigo e sócio, Geralt de Rivia, que... veio sem ser convidado. Onde estão meus bons modos? Me perdoe. Os ensinamentos de Caer morrem. Bem, etiqueta não era prioridade. Uma vergonha. Isso é fácil de notar. Tenho a nítida impressão que vocês dois começaram com o pé errado. Talvez devêssemos fazer um brinde ao... O que alguém do seu tipo desejaria com alguém como eu? Dá um soco na sua fuça. Certo. Vamos dispensar as sutilezas. Preciso colocar minhas mãos na casa de Maximilian Borsodi. Seja lá... O quê? Como ficou sabendo dela? Senhores... não há motivos para não mantermos a compostura. Mantenham a calma, não vamos levantar a voz. Perguntei, como ficou sabendo dela? Opa, vamos ter calma. Onde? Se eu falar do Gears, provavelmente você expulso. Se eu falar não importa, também você expulso. Top. Não, fala o nome do cara, vai. Não, eu acho que ele conhece o cara, ele tá falando, você tá perguntando onde? Melhor não, vou falar que não importa. Não importa. Tá disposto a me contar o que é ou não? Guardas, escoltem o bruxo para fora. Ele não deve mais entrar nem a sós, nem de mãos dadas com o hierarca Helmelfart. Honestamente, ele só fez uma pergunta, um simples pedido. Mais uma palavra e passarei minhas contas para a concorrência. Sinto muito, amigo, mas... Não é necessário dar trabalho aos guardas, Horst. Irei voluntariamente. Não me lembro de ter dado escolha. Chutem o traseiro mutante dele para fora daqui. Aí eu vou ser obrigado a bater em todo mundo. Acho que se eu escolhesse ali, ele ia me chutar para fora de qualquer jeito. Senão ia ser muito fácil. Suas espadas, mestre. A lei dita que devemos devolvê-las. A lei só esquece de dizer quando. Então seguiremos o plano, sim? Logo depois de fazer o traseiro do nobre cavaleiro assobiar de tanto espancá-lo. Ah, tá bom, então. É um local de encontro da elite, de fato. Vamos, rapazes. Vamos soltar um pouco os músculos. Eu tô morando, tô moscando, não tô bom. Tá moscando, tô bom. Já começo batendo. Eu sou o mestre da porrada aqui, velho. Redania, filho, cala a boca, velho. Que é teméria, velho. A lei da briga é assim, ó. Você pega um cara e só bate nele. Preferência maior cara que você estiver brigando. Se você bater no maior cara e derrubar ele, velho, aí pronto, ninguém vai querer brigar com você. Você pode apanhar dos outros, mas você tem que derrubar o maior. Essa é a lei da briga. Agora dá minha espada, cara. A lei diz que se você vê alguém ferido, deve chamar um médico. Mas a lei não diz o quão rápido. Então vai ter que aguentar um pouco. O que dizem parece ser verdade. Com ou sem espada, um bruxo te faz sangrar. Não estou no clima de sabedoria popular. Não estou ensinando ninguém a brigar, estou ensinando a brigar. Se tudo der certo, arrisco dizer que sou o seu parceiro. Não preciso de parceiros. Ah, não tenha tanta certeza. Você não tem nem chance de pôr as mãos na casa do Max Borsodi sozinho. Acha mesmo que pode me ajudar? Nós podemos ajudar. Não, porque é covardia, Rua. Vá direto ao ponto, se puder. Para entrar nesta casa, precisa ir para o cofre. E Horst jamais vai te deixar entrar lá simplesmente por boa vontade. Um golpe. Não gosto nada dessa ideia. Tem alguma outra? Acho o herbalista que vive perto de Oxenfurt. Peça extrato de milefólio. Ele saberá por que está lá. Se isso for uma armadilha... Te vejo depois. Espero. Sim, você parou de jogar Rainbow Six? Sim. Cansei. Ah! Que foi isso? O que posso fazer pelo senhor? Vida longa ao rei. Já cansei de viver. Já cansei de viver, foda. Vem, garpeada, eu preciso de você, rapaz. Volta pro buraco de onde saiu. Você conhece Geralt? Vida longa, etc. Ah, joguei Rainbow Six já no canal. Eu jogava com o Eric e tal, mas jogar sozinho pra mim é um saco. E a galera é muito tryhard lá, velho. Eu não sou assim. Opa, vinha. O cara tá leiloando o basilisco, é sério? Por favor, cara. Basilisco interessante você tem aí. Claro que é interessante. Quero ver o caos aqui. Não vai ver uma fera que nem essa em lugar nenhum por aqui. Elas nascem só nas regiões desertas da Serricânia, de ovos de galos. Se tiver errado, eu vou saber, hein. Esse basilisco é interessante porque ele é igualzinho ao Weaver. Jovem e mal alimentado, além disso. Você diz bobagem, senhor. Esse aqui é um basilisco de verdade. Claro, o que é que eu vou saber? Sou só um bruxo. Agora, espera aí. Se esse não é um basilisco, mas um tal de Weaver, pelo que eu paguei. Devolva meu dinheiro, trapaceiro. Bravos soldados, não exagerem ou ele irá. Cuidado! Valeu, falou, galera. Ele é um diabo rápido. Deve ficar bem, pessoal. Agora, juntos. Ele é um diabo rápido. É, vamos ajudar, vai. Não vai todo mundo morrer. Acho que a gaiola era uma farsa, assim como o basilisco. Faz sentido. A sua raça espalha doenças, derrotismo e abandono. Tá pronto. Já vai estar com uma flecha na cabeça, mano. Calma, Pumba. Até que isso foi rápido. Tinha um virote entre as costelas. Estava sendo caçado. Porém, algo deu muito errado. Os rastros tão claros levam até o bosque. O que aconteceu aqui, né, velho? Se teve cinemática pra isso é porque é importante. Não tão importante, mas é importante. Vamos ver se alguém tá precisando de ajuda. Boa noite, Pudim. Tem que me chamar de Senhor Porco. Uhum. Este porquinho devorou carne humana crua e fumegante. Bert, me sinto terrivelmente mal em saber que nem as ostras, nem os aspargos, nem o gengibre puderam lhe ajudar com sua vergonhosa aflição. Minhas simpatias para sua esposa. A única coisa que ainda consigo pensar é em pó de presas de javali, mas não tem nada no estoque, pois javalis foram caçados em demasia por aqui. Ouvi falar sobre um que anda rondando a floresta próxima à minha cabana, mas dizem que é uma fera monstruosa que já deu cabo de diversos caçadores, então é melhor ficar longe. Porém, faço o que achar necessário. Tadinho do cara. É legal, tipo, isso aqui nem foi uma missão, nem foi sidequest, nem nada. Mas, pô, você entra no mundinho, tá ligado? Você acaba se importando mais com as pessoas. Pelo menos eu sou assim, né? Eu vi isso bastante no Jovem Nerd. Ele fala, ah, eu gosto de entrar no mundinho. Eu também sou assim, velho. Às vezes eu fico fazendo só sidequest. Não me dá escolha. E aí, guys? Caraca, meu parceiro, calma lá, velho. O cara tá com um martelão aqui, mano. Pô, os caras são fortes pra cacete ainda, hein? Não sei como que eu consegui escapar dali, mas consegui. Cancela o bloqueio dele. Caraca, não cancela o bloqueio em todo esse combo. Calma lá. Vou tomar mais uma espada e eu morro. Caraca, como que ele acertou, velho? Calha a boca. Ih, morreu de susto. Axe é melhor para escudos? Faz sentido. Perdeste lá, cabecita. Você não leva, eu nem vi. 34. Muito a fazer. Mais um e eu posso pegar, acho que a armadura obra-prima. Muito eficiente foi. Ih, é dublado pelo... É tudo o que tem pra dizer. Eu salvei sua vida. Teríamos nos livrado daquela ralé facilmente. Teríamos? Nossa, que detalhista. Você me entendeu. Tá aqui pra negociar ou não? Vim pelo aviso e preciso do extrato. Você não teria extrato de milhafólio, teria? Tenho, nos fundos. Me siga, por favor. Jovem Nerd, seu saldo de 200 contos. Eu não entendi bem esse negócio aí, não. Viu? A galera falou que era uma pegadinha do Cid. Aí depois eles lançaram realmente um site, manda salve. Eu tô perdidaço nesse negócio aí, de verdade. Se você souber, por favor, me explica. Ótimo! Isso é o que veremos. Imagino que procurava me dizer algo, então fale. Como posso dizer? Compartilhamos um objetivo. Precisamos ter acesso ao cofre dos Borsodes. Ambos queremos algo de dentro dele. Por que não juntarmos forças? Desculpe, mas qual exatamente seria a sua parte nisso? Tenho um plano. Passei o último ano todo trabalhando nele no papel. Hora de botar em prática. Posso contar com você? Eu não sou ladrão. A oportunidade faz o ladrão, bruxo. Digo isso por experiência. Ah, fale. 22 soldados redanianos protegem a casa de leilão dia e noite. As patrulhas andam em círculos ao redor dela. E aqui, depois da esquina, é o quartel. Sem força bruta, usamos o silêncio. Exatamente. Porém, não é tão simples assim. A entrada principal tem porta reforçada. As janelas barra de dimerítio. Mas não há fortaleza sem fraqueza. Essa aqui não é diferente. Acontece que paciência é minha fraqueza. Então dispense as pausas dramáticas e fale. Aham. Ao lado da casa, uma torre conectada via sótão. Não temos chance de entrar na torre a partir da rua devido às patrulhas. Mas há uma janela, a 18 metros do chão, sem trancas, sem barras. Nós temos que subir até lá e nos esgueirar pela casa de leilão. Daí descemos as escadas até o porão. Aí destrancamos o cofre ou explodimos a porta e voilá. Nada mal, exceto que parece ser bastante trabalho só para nós dois. Eu sei muito bem disso. Pro serviço precisamos de mais dois cúmplices. Um escala a torre e nos lança a corda. O outro abre o cofre. Um arrombador de cofres ou especialista em demolição. Já identifiquei uns candidatos promissores. Tudo que resta é selecionar e recrutar o melhor deles. Também é com você, eu... prefiro continuar bem anônimo. Aham. Percebi isso quando vi o capuz. Algo mais? Sim. Mas isso é um dos detalhes. Você vai ficar sabendo logo o que declarar. Ah, não tenho outra opção mesmo. Que seja, aceito, com uma condição. Ninguém morre, entendido? Ah, o grande sol de Nilfgaard. Que tal sairmos para beber umas rodadas e brindar aos nossos lucros? Prefiro iniciar o trabalho. O que vem primeiro? Primeiro precisa montar o bando. Depois tem as patrulhas redanianas a serem diminuídas. Esse jogo é um RPG. Se tiver muitos deles, podemos ser descobertos. Invasores profissionais, fale-me sobre eles. Imagino que um dos requisitos seja não ter medo de alturas. Precisamente por isso que minha favorita é Evelyn Gallo, uma artista de circo mais conhecida como Doninha. Agora ele está se apresentando com sua trupe aos redores de Oxenfurt. Suas especialidades: ginástica rítmica e corda bamba. E experiência em arrombar? Oficialmente não. Mas comparei as rotas da trupe com uma lista de roubos corajosos nos últimos anos. Bate perfeitamente. Duvido que isso seja coincidência. Mas se ela relutar, tem outra opção. Hugo Hoff, codinome Carne Moída, um ananico. Estamos montando nosso esquadrão suicida agora. Com essa cara rechonchuda, não tem cara de criminoso. Você ficaria surpreso. Hugo já participou de tantas invasões quanto você já eliminou monstros. E mais importante, 2 anos atrás ele roubou um galo banhado a ouro do telhado da prefeitura de Novigrad. Ou seja, o nanico sabe escalar. Dizem por aí que se esconde em Oxenfurt, numa casa perto do portão de Novigrad. Mas tome cuidado, ele não é alto, mas aparentemente é muito perigoso. Tudo bem. E para abrir o cofre? Quem explicação teremos? É essa? Vamos começar ressaltando o fato que um deles é um anão. Casimir Bassi, um nativo de Marracan, especialista em explosões controladas. Dizem que ele pode explodir Novigrad pelos ares com somente uma pitada de salitre. Uma porta de cofre deve ser moleza para ele. O problema é que Casimir aposentou os detonadores faz algum tempo. Casou, gerou filhos e se estabeleceu na vila de Alnés. Tem muita chance de nos deixar na mão. Alguma alternativa? Quinto, o arrombador de cofres mais famoso do norte. Possui mandados de prisão em Caedwin, Líria, Angren e Vesemir. Infelizmente foi preso alguns dias atrás por um tal de Hans de Cidades. Um mercenário filho da mãe. Pelo que sei, suas tropas acampam a leste de Oxenfurt, na margem direita do Pontar. Ok. Então terei que optar entre tirar um do conforto do lar ou o outro do conforto da cela. Pensarei a respeito. Como assim diminuir as patrulhas? Disse que ninguém vai morrer. Fácil. Não quero a morte de ninguém. Só uma indisposição temporária. Fale logo. Você tem que abordar o cozinheiro da guarnição. Convencê-lo a batizar a comida dos soldados com algo que deixe uns deles de cama. Um de cada dois, digamos, para não levantar suspeitas. Sei a fórmula para uma poção que pode servir. Aí, viu? Prepare um pouco disso. Vá à cidade, ache o cozinheiro e convença-o a te fazer um favor. Sei lá, use um feitiço, dê moedas. Também pode usar os punhos. Hora de ir. Muito bem, devo ir. Tenho trabalho a fazer. Eu pretendo pegar assim a elfa e o anão que explode. Faça tudo isso e nos encontraremos aqui. Então o que? Faremos da vida de Horst um inferno. De cima a baixo. A elfa porque ela é habilidosa nas piruletas. O anão porque ele sabe explodir bem as coisas e porque ele tá solto. O outro cara ele tá preso. E por ser um criminoso, não tem problema nenhum, ele já tá preso pra mim. Mestre Casimir! Larguem a tocha, seus vagabundos! Vão se danar! Um jogo de R$20? Sei lá, mas o que você tá querendo jogar? Qual gênero? Fiquei com a Yennefer, óbvio. O que tá acontecendo aqui? Não tá óbvio. Mestre Casimir sentou-se no telhado. Disse que ia se explodir em pedaços. Comprei pérolas, sedas e cetins pra ela. E como ela me retribui? Me fazendo de corno! Ih, caralho. Ah, é. Tentarei botar algum juízo nele. Vamos lá falar com o gado. E se ele ficar mais enfurecido? A desgraçada exigiu uma cama de dossel. Eu comprei. Pediu talheres de prata. Eu dei também. Não faltava nada na dica. O que mais poderia ter dado a ela? Duvido que consiga ficar mais irritado. Salve Miritelli, nossa mãe sagrada. Mantenha-nos longe do mal. Que tipo de cacete você tem? Provavelmente veio comer a minha eufêmia com ele, hein? Pois bem, veio tarde, ela se foi. Não, eu só... O chefe dos Correios disse o mesmo. Negou tudo, correu pelas bolas dos deuses. E de tão burro que sou, acreditei no maldito. Por 3 anos eles ficaram se comendo debaixo do meu nariz. E daí fugiram. Minha avó me avisou. Não há sujeito que não queira se meter entre pernas de anã vadia. Jedi na sua cara agora. Desça. Agora. O quê? Ah. Tô indo. Só não larga a tocha. Indo. Obrigado. Aí, é só o Geralt fazer isso em todos os bandidos dele lá que pronto. Ninguém trai ele, ninguém abandona. Jogador de fogo grátis em seu habitat natural. Exatamente. Ah, mano, sei lá, dá uma olhada na Steam aí, João. Tá tudo em promoção, então, mano. O que não dá pra ficar procurando mesmo? Agora. Eu gostaria que abrisse uma porta permanentemente, para que ela nunca mais feche. Entendo. E o que encontrará do outro lado dessa porta? Uma recompensa enorme, que será dividida e dará o bastante para todos. Há uma semana teria te mandado bastar. Mas agora não tenho nada dela. Aí, mano, caralho, mano. O que preciso fazer? O corno aqui vai estar desiludido, até parece que ele vai abandonar a gente. Cabana do herbalista perto de Oxenfurt. Vá até lá e peça um extrato de milefólio. Ficará por dentro de tudo daí, entendeu? Tão claro quanto a água das montanhas de Maracá. Até mais. Não, ele não morre na queda porque eu falei desça, não se joga. Cadê a anãzinha? Quero ver... Oh, brincadeira, cara, não. Devolver o... Deveria. No momento em que estamos em apuros, você me deixa responsável pela fuga. Como em Maribor. Lembra-se de Maribor? Pombinha, por favor, não mude de assunto. Posso interromper? Depende. Quem seria você? Geralt de Rivia, bruxo. Você é Evelyn Gallo, a Doninha. Só pros amigos. Acalme-se, Meryn. Não precisa se exaltar. E você, o que quer? Tem um serviço. Prefiro conversar olhando nos olhos. Evelyn não esconde nada de mim e... E você deveria estar ajudando a organizar os bancos, imediatamente. Mas... Vai logo. Corno. Um anão e maior, não vai dar certo. Não é o Warhammer, não. Muito bem, vamos tentar outra vez. O que você quer? Tem um trabalho pra você. O grupo lá de criminosos Coiatel são basicamente anões e elfos. Uma performance anônima. Sem público. Em uma certa casa de leilão. O pagamento será o que conseguir carregar. Tu não tem cara de quem não se pode confiar. Mas olha, eu tô com um problema. É claro. Só falta a corna também. Muito bem, fala. Qual é esse problema? Olha, tínhamos que fazer uma apresentação. Todos os ingressos vendidos. Porém, nosso amigo e colega, o Van, Olhos de Águia... Bem, ficou cego. Bebeu uma pinga de procedência duvidosa. História triste, mas que não vem ao caso. A plateia aguarda. Então, ou encontramos um substituto ou teremos que devolver o dinheiro. O que não seria problema nenhum se não fosse já o termos gasto. Ah, acho que já entendi onde quer chegar. Mas vamos lá pro palco. Então irei direto ao ponto. Seja o substituto de Van e eu irei ajudá-lo. O que devo fazer? Pular alguns arcos em chamas? Não. Precisará atirar com sua besta e acertar o alvo. Só isso? Minha mira com a besta não é das piores. Por que não? Tô dentro. Esplêndido. Então devemos começar? A multidão tá ficando nervosa. E The Witcher tem pinga? Óbvio. Você diz agora? Sem nenhum ensaio? O que há pra ensaiar? Você só precisa atirar e acertar o alvo. Tô vendo que eu vou errar esse alvo bonito. Muito bem. É tudo ou nada. Vamos começar. É disso que eu gosto. Um homem com coragem de arriscar. Dane-se os riscos. Venha. Eita, ficou de tarde do nada. E agora, respeitável público, o destaque da apresentação. Diante de vocês, Geralt de Rivia. Vencedor das competições de tiro ao alvo de Angren, Doublatana e Lobenden. Tem duas pessoas na plateia, cara. Reembolsa essa merda aí. Uau, incrível. Nossa, esse cara tá animado. O quê? Mas eu... E aí, Geralt, pegue a sua besta e vá ao trabalho. Geralt, sua besta, vá ao trabalho. Geralt, trabalho, pegue sua besta. Acertar o pé dele. Pronto. Acabou, gente. Pegue seu trabalho, Geralt, sua besta. Uma façanha audaciosa de Geralt de Rivia. Agradecemos a presença e voltem em breve. Uma pena aquele homem não ter atirado na elfa. Teria sido brilhante. Olá. Sabe, duvidei que fosse sair vivo daquela situação. Bom trabalho, Geralt. Bem, uma apresentação a menos. Qual será a próxima? O herbalista tem uma cabana perto daqui, sabe? Vá lá e peça um pouco de extrato de milhafólio. Um mistério. Adoro mistérios. Até mais, bruxo. Gamor. Para a mistura de purificação que enfraquecerá os soldados redanianos. Eu tenho isso aqui já, a fórmula? Mistura de purificação, tá aqui. Ainda bem que eu já tenho. Porque senão eu tenho que achar esse acônito aqui. Tá feito. Usa o sentido de bruxo para ouvir a conversa dos soldados renerianos e para ouvir a Oxenfurt para descobrir onde encontrar o cozinheiro. Vamos lá, ouvir conversas. Assassin's Creed Mode. Droga, cadê aquela entrega? Ah! Estou aqui, Assassin's Creed, pode falar. O que você tem a dizer? Mãos pesadas, Vatslav. Como esse merda veio parar aqui? Se voluntariou. Dizem que teve que subornar os médicos para se alistar. É louco ou algo assim? Exatamente. De carteirinha. Não passou nos testes, ao que parece. Acho que isso aqui não é o que eu queria. Pagar para entrar no exército? Achei que nada me surpreenderia na minha idade. Nada sobre o cozinheiro. Próximo. Do outro lado agora. Oh! Dentro da casa? O que você tem a dizer? Ah, eu tava vindo pela janela. Esse, Borsodi, ele tem uma filha? Por que pergunta? Pense bem. Entrar para uma dinastia por casamento seria como viver no paraíso. Creio-me, é melhor você não se interessar nos Borsodes. Por que diabos não? Só pode dar problema, amigo. Só problema. Nada de interesse. Próximo. O que você tem a dizer? A janta do dia vai ser sopa de peixe. Agora. Sério? Quem te contou? Ninguém. Passei pelo portão do oeste pela manhã. Vi Martin no pia com uma vara, pescando. Um cozinheiro desses é um tesouro. Não precisa se preocupar com comida. Eu tava mal longe. É, mas se ele pegasse mais leve no alho... O pia próximo ao portão do oeste deve ser fácil de encontrar. Nossa. Quantos por cento a minha espada falando isso? Não pode deixar ela quebrar. 29, é, tá bom demais ainda. O cara tá passando mal ali. Ano novo sabe como é, né? Inclusive não vai ter live na véspera do ano novo, hein? Já tô avisando. Talvez nem no dia do ano novo. No caso do dia 31 e dia 1. Então não fiquem esperando live caso você vá passar em casa esses dias. Se eu morar sozinho provavelmente eu faria, mas não moro. Durante o dia, que é 6 às 8, né? Ser o cozinheiro. E aí, cozinheiro? Vamos ver se eu cozinho melhor que você. Olá, os peixes estão mordendo? Sim, estão mordendo. E você? Como é? Te pago para colocar uma mistura na sopa para os rapazes da guarnição, ao meu sinal. Não tem nada de perigoso nela, só vão achar que o peixe não estava muito fresco. Vai ser caro, parceiro. Bastante. Ou eu posso só mandar um Jedi na sua cara. Isso é caro. Muito caro. Que tal fazer isso de graça, hein? Por ser uma alma caridosa. Sim, eu ajudo. Por caridade. Exatamente. Aguarde o aviso. A palavra é mãe, entendido? Cadê minha trupe, Esquadrão Suicida? E a senhorita, por acaso, estaria desimpedida? Pois eu estou. Embora há pouco tempo. Já tá querendo passar o rodo, mesmo? Mano. Impossível. Só matou labreria a mão de um companheiro. Aí, eu nem o casal, mano. Ah, enfim. Estamos todos aqui. Hora de começar. Este golpe não será fácil. Se alguém estiver em dúvida ou não tiver certeza disso, agora é a hora de desistir. Não tem volta. Casa de leilão dos Borsodes. Seu cofre. Esse é o nosso alvo. Evelyn, você entra pela torre quando a patrulha dobrar este canto e solta a corda pra nós. Entraremos em menos de 5 minutos. Isso é o bastante? Dá e sobra. Ótimo. Com todos na torre, seguiremos para a casa de leilão. Não deve ter nenhum guarda lá dentro. Se tiver, temos Geralt e suas espadas. E daí, ao andar de baixo até o cofre. Casimir explodirá a porta do cofre. Entramos nele. Pegamos o saque e desaparecemos por trás por uma passagem secreta. Falei minha parte. Alguma pergunta? Vamos ao trabalho. Está bem, vamos trabalhar. Quero terminar com isto o quanto antes. Exatamente. Nos reuniremos na entrada ao lado da torre à meia-noite em ponto. E todos, certifiquem-se de não estarem sendo seguidos. Vou avisar o cozinheiro no quartel. E quanto às máscaras? Possuo uma aparência bastante reconhecível. Eu cuidarei delas. Ah, uma última coisa. Se informarem a guarda da cidade ou falarem durante uma bebedeira, considerem-se mortos. E farei com minhas próprias mãos. Ah, tá. Se está com tanto medo de alguém abrir a boca, vamos todos até lá juntos, agora. Alguma objeção? Alguém precisa de mais tempo? Vamos indo então. Virou GTA do nada. Pois é, mano. Um heist agora. Galera, tudo com diarreia. Vamos começar. Ótimo. Só uma patrulha. A sua mistura deve ter funcionado. Eveline, tá pronta? Tá brincando? Claro que sim. Pô, só eu que vesti o uniforme, pô. Três, dois, um. Livre. Em frente! Não vai Assassin's Creed. Parkour! Malditas aves da cidade, me cagando por tudo, de novo. Tomou um ataque dos pombos de Osasco. O quê? Vou mostrar pra esses merdas. Os vigias estão dando a volta. Pois é, cadê a máscara? Um minuto. Andem! Droga! Deveria ter me explodido em pedaços, com o cacete e tudo. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. Pombos de Osasco estão ousados. Olha o Geralt, mano. Meteu Assassin's Creed. No one tosses a dwarf. Maldito seja. Você falou que não teria ninguém lá dentro. Parece que meu informante se enganou. E isso é tudo o que tem a dizer? Quase quebrei meu pescoço. Você sabia no que estava se metendo. Isso não é hora para discutir. Preciso concordar. Dar para trás não é mais opção. Vamos continuar, seja lá o que vai acontecer. Palavras sagradas. Um guarda pode significar vários outros. É melhor sacar a espada. É, mas eu não trouxe aparentemente. Não. E agora? Ninguém morre. Eu avisei desde o começo. Espada de madeira. Tá bem. Vistam as máscaras e vamos! Você colocou meio torto aí, cara. Ah, agora foi. Realmente, não dá pra reconhecer esse anão. Tá difícil. Pô, eu queria vestir minha armadura de bruxo. Minha armadura sumiu. Tudo limpo por hora. Batam na madeira. Ótimo. Fiquem com os olhos na nuca, todo mundo. Os meus estão abertos. Sim, mas poderemos aumentar o preço e... O que foi isso? Guardas! Guardas! Bem, então é isso. Estamos fritos. Nada. Você tinha dito... Maldição. Sei muito bem o que tinha dito. Atrás deles, antes que soe um alarme. Mata todo mundo. Quer dizer, não pode matar ninguém, né? Vamos lá. Nossa, tirando 30. Nossa, vou matar esse cara nunca na minha vida. Tirando isso, olha o tanto de vida que o cara tem, velho. Infelizmente, sou muito habilidoso com a minha espada de madeira indestrutível. Ela tá batendo na parede sem parar, eu tô batendo ainda. Veja, tamanha habilidade com a espada de madeira. Impeçam-no! Ele não pode fugir! Vai lá, corno! Pegue-o, Geralt, pegue-o agora! Cara, essa espada de madeira é muito resistente, maluco. Eita, caralho! Deu merda. Tem que fazer tudo também, né, velho? Eles se trancaram. Puta merda! Droga! Soltem suas armas! Vocês não têm escapatória! Talvez não. Mas temos reféns. Misericórdia, mestre! No 3 nós entramos. 1, 2... Vamos! Mais um passo e pessoas vão morrer. Espere um segundo. Devemos negociar. Quais são as exigências? Para libertar os reféns. É, nessa época eu não tinha sniper pra... Consegue nos ganhar mais tempo, Geralt? Pra resolver essa situação. Temos uma exigência. Afastem-se da casa de leilão. Sabe que não posso fazer isso. Pode sim. Só não deseja fazer. Assim como posso matar um refém. Só faço o que eles pedem. Eu imploro. Ah! Acalme-se. O cara tá gostando. Ninguém será ferido, está claro? Claro e simples. Retire seus soldados e se afastem. Assim todos vivem felizes para sempre. Eu repito, isso não é uma opção. Precisamos negociar, alcançar um acordo. Queremos uma carroça e cavalos. Estamos no meio da noite. Onde iria achar uma carroça? O problema é seu, cara. Prefere ir atrás de caixões? Ah, ele tá falando sério. Bem colocado. Uma carroça, então. De que tipo? A mais suntuosa. A carruagem de coroação de Radovid, nada menos. Com 2 éguas brancas como a neve. Tá achando que essa situação é uma piada? E você? Ah, não! Vocês dois estão certos! Isso não é piada! Esse cara, mano, melhor refém. Temos que chegar a um acordo. Não quero ninguém ferido, mas você não pode pedir o impossível. É a segunda vez que está me negando o acordo. Péssima tática de negociação. Parece que negociações não são o meu forte, nem o seu. Atacar! Fazer o quê, né? Vamos lá brigar de novo. Opa! Não medi muito bem a situação. Valeu, falou. YOLO! Negociador, o nome do NPC. Negociador. Cara, que muito segredo agora, hein? Cara, eu tenho que dar um... Acho que não é possível, na verdade. Eu vou dar um stun nesse cara do escudo. Vou bater nesse aqui. É, eu acabei acordando sem querer outro. Pô, você acabou a estamina, eu não vou conseguir bloquear, velho. Isso é injusto, jogo. Isso não pode ser injusto. Tá, espero o Axe voltar. Tome na cabeça. Tome na cabeça. Pronto. Droga, a explosão foi a causa daquela luta. Podíamos ter evitado os dois. Aquela explosão nos colocou no cofre. Ali a Evelyn. Ela fugiu. Assim é melhor. Menos mãos para pegar o saque. Exatamente. Vamos! Antes que os reforços cheguem. Aí foi bonito, hein? Uma explosão e tanto essa! Um pouquinho alta, sim, pois adicionei mais fulminato de prata que o normal, mas... Não me interessa, nem a ninguém. Nossa. Vamos entrar. Geralt, você vai na frente. Por que eu? É para isso que te contratei. Agora anda, não temos tempo. Só vou porque eu sou o protagonista dessa merda, viu? Não tem nada... Ah, não tem coisa pra saquear aqui sim. Guarda safira. Fazer a festa, faz a limpa, caralho. Faz a limpa em tudo. Isso aqui. Como que a gente se trancou se a porta... Ah, tá. Como a gente se trancou se a porta tá explodida? Nunca fiquei tão rico. Que estavam à venda. Aí, pega agora. Pra que eu vou precisar comprar? Se tava tudo à venda, pega tudo essa merda aí, mano. Pronto. E aí, Natsu. Boa noite. Você não sabe com quem está se metendo. Uau, nada como uma pilha de moedas que deve ter duas possíveis para pegar. Dessas 3.000. E o Old? Saudações, irmão. Quantos anos? Primeiro me apedrejam. Agora me dão a mão. Que? Certo. Deveria saber. Mesmos olhos, mesma papada, mesmo coração podre. Só uma pergunta. Qual o motivo desta reunião familiar? Vingança pela traição, por anos de pobreza e humilhação. Meu pai me deixou a casa de leilão no testamento. Horst me enganou. Me deserdou. Que nada. Tudo que havíamos ganho vocês deixou em jogos de cartas e prostitutas. Papai não viu isso. Eu vi. Isso não é desculpa, Horst. Isso não salvará sua vida. Vocês dois, fiquem comigo. Não deixarei os redanianos botarem as mãos em vocês. Darei o que quiserem. Oferta tentadora, Horst, aceito que estou com você. Não pode me subornar, ficarei ao lado de Ewald. Não vou meter em seus negócios nefastos. Cara, assim, eu tô cagando por que eles estão fazendo, né? Só que ao mesmo tempo, o Geralt, eu acho que ele não... Assim, a gente não fez um contrato, né? Não somos um... Assim, a gente é um mercenário, na verdade. Mas eu acho que eu poderia ficar neutro nessa situação aqui. Exatamente, pilha de moedas de ouro e você ganha 3 moedas de bronze, é sempre assim. Eu acho que a gente podia ficar neutro aqui, né? Aí depois quem ganhar dá pra gente a casa, que aí eu não vou ter ajudado ninguém, talvez. Na primeira vez eu acho que eu ajudei o Ewald mesmo. O Horst não tem vontade nenhuma de ajudar, então acho que eu vou ficar neutro nessa pra ver o que vai dar. 2. Ah, vamos ver o que acontece se eu não ajudar nenhum dos dois. O que de ruim pode acontecer? Assim, faz tempo que eu não dei save, na verdade. Pode dar muito ruim, né? Geralt quer ouro. Não, ele quer só o contrato da casa. Vamos nessa aqui pra ver. Não quero me meter, especialmente em questões de família. Então não deveria ter invadido o meu cofre. Infelizmente é tarde para ficar neutro. Fique do meu lado e nunca dará por falta de ouro. Fique contra mim e acabará aqui para sempre. Nesse cara então eu vou ajudar o Ewald, já que o retardado me expulsou aí. Se essa é sua atitude, ficarei do lado de Ewald. Babacão. Ah, pegaremos o que quisermos, assim que matarmos todo mundo. Anãozinho tá com sangue no olho. Palavras, amigo. Pra cima deles. É, o cara foi um babaca, me expulsou do leilão. Mano. Ui. Sim, eu sou uma Beyblade, como você descobriu? Preferiria resolver isso de outra forma. Roubar os pergaminhos, te jogar na rua. Vingança é melhor servida fria, afinal. Mas não me importo de servir quente. Cortou a fala do cara, mano. Também. Eu te imploro, piedade. Por seu irmão, farei qualquer coisa que pedir. Mesmo? Qualquer coisa? Qualquer coisa. Passe pra mim tudo que possui. Então vá embora, só com as roupas que está vestindo. Permita-me uma coisa, por favor, para pegar só uma coisa. O anão não é besta, né, velho? Deixa os caras se matando aí, eu vou pegar minhas partes. Nos esgotos, mendigando, uma criatura. E você tem a coragem de implorar? Tei. Isso é ketchup, gente. É só um aperto de mão de irmãos. Você já virou um salve, João, não adianta. Nossa! Fatality! Caraca, foi mal, comeu o negócio, velho. Lá se vai, minha monetização que não existe no canal. Você está mostrando conteúdo que não é para crianças, Zang. Por esse motivo, você não vai ganhar a monetization. O cara tava com muita fome, né, velho? Comeu até um castiçal. Excepcionalmente. E você? Só se você mudar a escritura. E não ficarei até achar a casa de Max Borsodi. Você disse que estaria no cofre. E está. Bem ali. Mas temo que você não possa pegá-la. Então eu vou matar você também. Veja. Ela contém o testamento de meu pai. Um um documento afirmando que Eduard Borsodi, há muito desaparecido, assumirá a fortuna da família. E Geralt de Rivia, a quem você enganou, assumirá o quê? Nada. Mas sinta-se livre para escolher qualquer outra coisa. Não rola, meu querido. Senhores, senhores, mantenham a calma. Você me enganou. E você ia me deixar sozinho para enfrentar os capangas do Horst. A meu ver, estamos quites. Agora, sobre a casa de Max Borsodi. Se realmente precisa dela, precisará tomá-la de mim à força. Burro, que problemão. Ok. Tolo. Tolo. Mas faremos da sua maneira. E rápido, antes que os soldados cheguem aqui. Ao seu dispor, camarada. Não sou seu camarada, companheiro. Casimir, seja meu aliado. Farei de você meu tesoureiro. Ih, chamando aliadinho pagarei lá. Dos milhares, amigo. Sinto muito, Geralt, mas negócios à parte. Tá bom. Infelizmente eu gostava de você, não, mas agora... Não é tarde para se render. Infelizmente, né, vocês escolheram um caminho mais difícil para vocês, não para mim. Caraca, brutality, mano. Finish him. Fatality. Humiliation. Perfect. Caraca, mas foi uma humilhação essa luta aqui, velho. Chega, deu pena, velho. Dá licença que eu vou roubar meus milhões de ouro aqui agora, até parece, né? Uau, você tá vendo essa pilha de ouro? Você conseguiu uma pérola. Parabéns. Fala da Ordem da Rosa Flamejante. Vamos pegar pra vender essa merda aí. Armadura da Ordem da Rosa Flamejante. Interessante. Se eu não me engano, essa armadura só fica nessa região aqui. Pra pegar. Só que tem que achar a bota agora, né? Inclusive, cadê o resto da armadura? Falta algum? Aqui. Onde mais? Aqui. Vou passar ali pro outro lado. Cadê o restante da armadura, mano? Lá atrás não tava, porque eu saquei todos os baús. Não consigo clicar aqui, não consigo clicar aqui. Deixe-me clicar aqui, Geralt de Rivia. Eu peguei só... É só um manto. Ah, posso pegar minha armadura de volta. É, falta a bota. E a calça. Ou esse aqui pega os dois. É muito louco esse aqui. Esse aqui é a roupa de um cavaleiro que tem acho que no primeiro jogo da Ordem Flamejante, eu esqueci o nome dele. E aí, mano? Deixa eu sair, velho. Nossa, que parkour é esse, Jack? O que tá acontecendo aí, mano? Não sei como, mas eu tive a opção de tirar o papel de dentro da casa e só levar a casa. Então tá, né? Pô, cadê o restante da armadura, mano? Besta ou Fire? Destilada não, é claro. Seda. Espada de aço venenosa da víbora. Sério? Não tem o resto da armadura? É só... o peitoral e a luva que tem aqui? Assim, não vou usar, né? Mas... seria legal ter. Pra vender. É, vambora, vai, não vou usar a armadura mesmo. Mas é uma armadura bem bonita. Tarari, tarari. Essas tantas de moeda que eu não vou poder pegar. Obviamente malditas tem que pagar as velas, né? Malditas velas. Redania nos estarão aqui em breve. Droga, a passagem secreta, onde é? Ali. Com certeza aqui. Ah, passando pelas rachaduras. A passagem deve ser por aqui. Tô pesado. Como vou abri-la? Tô pesado, meu amigo. Tá, joga isso aqui fora. Esse daqui, esse daqui e esse daqui. Pronto. Se eu não me engano tinha um esquema que tinha que fazer para abrir a porta aqui. Eu só esqueci qual. Na hora certa. Agora é só sair daqui. YOLO! Seria legal se desse pra ter um follower no Witcher, igual do Skyrim, só pra você botar essas armaduras que você não usa. Inclusive, depois que eu terminar as DLCs do Witcher, gente, eu vou zerar Skyrim, porque eu acho muito trágico ainda não ter Skyrim zerado nesse canal gravado, enfim. Eu tô com vontade de jogar também. Eu só tento arrumar minha lista de mods, porque eu tinha formatado o PC, né? Não tá sem nenhum. Eu tô com a habilidade de aumentar a capacidade, o normal é 100, tô com 150. Vamos lá, o Gear, tô com a sua casa aqui, meu parceiro. E aí, o Gear de sangue bom. Preciso conversar. Tô com a sua casa aqui. Sou todo ouvidos, bruxo. Tá aí, sua casa. Tenho algo pra você. Adoro presentes, mas prefiro abrir eles sozinho. Ei, rapazes, cuidem dos barris. Vou sair para falar com Geralt. Vamos. Vai ver, dá pra pegar vários estágios dessa habilidade. Por isso que eu peguei essa habilidade aí. O que você tem para mim? Tem o programa Minha Casa Minha Vida, velho. Na casa de Max Borsodi, assim como pedido. Ah, Rossi deve estar furioso. Tá morto. Ele não está. Não. Ele não está nada, exceto morto. E seu irmão o mesmo. E mais alguns também. Culhões você tem, mas não achei que tinha estômago para um massacre. Carniceiro de Blavik, hein? Alô? Ah, acho que tenho estômago para mais um, assim que seu desejo final for realizado. Você realmente não gosta de mim, não é? Odeio quando os sabichões tentam me usar. É por isso que ambos irmãos estão mortos, e o motivo pelo qual você devia agir com cautela. Entendi. Agora tenho um conselho para você. Os Borsodes não valem as suas lágrimas. Aqueles filhos da puta. Os Borsodes. Qual sua desavença com eles? Te chutaram pra fora de um leilão? Essa é a nossa, Pior, eles me despejaram de minha casa. Quer mesmo saber? Sim, né, velho? Estamos aqui pra isso. Não teria perguntado se não quisesse. Ah, abusado como sempre. Minha família tinha umas dívidas, um investimento ruim numa serraria, um ano de colheita ruim, uma ação judicial perdida. Sabe como é? Tudo que está ruim pode piorar. Precisávamos de umas semanas para nos recuperar, mas Roche Borsodi adquiriu nossa dívida, toda ela. Ordenou que fosse paga imediatamente. O cabelo dele é mó chavoso, Lu, que isso? Supliquei, rasguei minha camisa em sua porta. Ah, foi como falar com uma parede. Fui ao leilão. Aqueles merdas compraram a espada do meu pai, a máscara funerária da minha mãe, os arreios do cavalo do meu irmão. Ah, Roche faturou muito vendendo nossas relíquias. Não me surpreende a animosidade que sente por ele. Isso foi só o início. Os pais da minha Iris souberam da desgraça da minha família. E nosso noivado terminou. Encontraram outro pretendente, um do outro lado do mar. Que raiva! Pensei que ia pirar. Fui à taverna, bebi uma rodada, duas. Entrei numa briga e pedi outra caneca. Então eu pedi ajuda ao sujeito errado. O que aconteceu depois? Ah, o que aconteceu depois, bruxo, foi um grande monte de merda. Então, por que está aí de pé? Ainda precisa de algo? Preciso do seu terceiro desejo, né, meu querido? Hora de dizer qual o terceiro desejo. Um momento, Geralt. Eu devo cuidar de algo, aí conversaremos. Ah, você aí, tire agora o arenque do barril. Oxi. Vamos, sem perder tempo assim. Agora, pronto para ouvir. Ou ainda não dá a mínima para o que eu tenho para dizer? Tô pronto, tô ouvindo. Ótimo. Você vai voltar para seu lorde e falar o seguinte. A proposta dele foi ousada e me feriu profundamente, pois eu respeitei a lei sagrada da hospitalidade e não irei me curvar à máxima de um camponês sujo. Entendeu? Irei visitá-lo em breve para testar sua vontade em se adaptar. Então você parte para me anunciar e não poupe o cavalo. Entendeu? Sim, entendi. Deem o cavalo para ele e deixem partir. Vamos, bruxo. Precisamos conversar lá fora. Lá fora, lá dentro. Tanto faz, cara. Só falo dos seus desejos. Os ofílios acreditam que só se discute assuntos importantes ao ar livre, com os deuses como testemunhas. Ah, tudo bem. Completei 2 de seus desejos. Hora de conhecer o terceiro. Confiante, não é? Orgulhoso, certo de suas forças, destemido. Terceira tarefa, se não se importa. Mutações. Elas tiram suas emoções. Diga-me, você já amou? Digo, amou de verdade? Ovelha Mia só nas nossas memórias agora. Sim, já amei. Podemos voltar ao assunto? Talvez pudéssemos sentar lá dentro. Oh, meu Deus, véio. Entra e sai mesmo, né? Papo e beber. Pelas barbas de Odin, velho. Beberemos quando o trabalho terminar. Temo que seja impossível. Triunfe e é o meu fim. Fale e você não voltará. Terceiro desejo. Ainda estou esperando. Ora, como é teimoso. Certo. Ouça. Eu já tive uma esposa. No último dia em que a vi, lhe dei uma rosa de cor violeta. Traga-me aquela flor. Eu gostaria de me lembrar como ela era. Quando foi isso? Faz quanto tempo? A flor já apodreceu e virou poeira. Você queria ouvir um desejo. Agora ouviu. Complete-o. Agora cavalgo para visitar o intrépido. Mas um dos meus homens ficará aqui. Ele saberá como me encontrar. Isso, claro, se você triunfar. Poderia ao menos me contar onde está sua esposa? Em minha antiga mansão, a leste da fazenda de Martin Fiole, lhe desejaria que os deuses o acompanhassem. Mas bem, você entende. Adeus, Geralt. Ok, gente, agora que temos o terceiro desejo aqui...